Do episódio de Among Us. Galera, no episódio anterior, vocês viram que tinha um impostor entre nós. E a gente jogou o primeiro, mas ainda tem outro. E eu acho que tem mais outro, então veja esse episódio até o final. Se não viu o primeiro episódio, sabe essezinho que tá aí? Vai aparecer na tela ou já apareceu? Daí vocês clicam nele, daí... Vocês vão ver o primeiro episódio, então bora pro vídeo. Vou reportar agora. Ninguém foi ejetado. Ai, eu vou apertar o botão. Meu Deus, o que foi, meu Deus do céu? Eu vi, o Mosasaur é um impostor. Eu segui ele e vi que ele matou o Pteranodonte. Eu não, acho que foi esse gato. O gato é mais esperado que Nossa Senhora. Imagina se fosse o gato. Foi o Mosasaur, sim. É ele mesmo? Eu também voto no Mosasaur. Quem vota no Mosasaur, levante a mão. Todo mundo levantou a mão. Então, tchau, Mosasaur. Você vai embora. O Mosasaur era o impostor. Ah, é, o Mosasaur é era um impostor. Uhul. Mas, gente, o que está escrito aqui ainda tem outro impostor. Então, a gente vai ter que fazer mais no nosso trabalho. Então, vamos ter que reforçar, galera. Quem será o último impostor? Quem será o último impostor? Eita, quem será? Será o Estegossauro? Será o Carnotauro? Tem muita gente que morreu. Então, eu acho que é o Triceratops. Mas o Alossauro vota em todo mundo. Sempre que a gente diz, tá meio suspeito. Mas vamos continuar o trabalho. Stigmolok vai ser minha primeira vítima. Oh, vocês não ouviram? Stigmolok vai ser minha primeira vítima. Meu Deus do céu. Olha ele ali. Obrigado. Meu Deus, eu vi. É o Triceratops. Agora é você. Precisa apertar o botão, precisa apertar. O que foi, meu Deus do céu? É, o que que houve? É, quem é? Quem foi? Quem é? Meu Deus, gente, eu vi. É o Triceratops que é o impostor. Eu não sou, não. Eu acho que é o Metracantossauro. Ele tava bem pertinho do Stigmolok. Ele tá até gaguinho. É o Triceratops mesmo. E só falta o impostor. Então, peraí. Será que é o Metracantossauro? Quem tava mais perto de lá? Sei não, acho que é o... Que eu vi. Eu acho que eu vi. Eu vi o Stegossauro lá perto. Eu não. Não. Ah. O Stegossauro não era um impostor. Ixi, Maria. Ixi, como é mesmo? O Stegossauro não era impostor. Ixi, Maria. Eita, prela, cara. Vamos lá, vou fazer uma coisa aqui. Vamos lá, arruma energia. Pronto, agora não vamos ficar sem falha na energia. Porcaria. O que você disse, Triceratops? Nada não, só disse. Oba, ainda bem que o Dilophosaurus fez o negócio lá, né? É isso, é. Opa! Então tá, vamos lá. Ai, isso doeu. Meu Deus, eu vou avisar. Eu vou junto. Não.
Daqui a pouco, MP3.